As passarelas de Manaus, projetadas para garantir a segurança e acessibilidade dos pedestres, estão em estado de completo abandono. Na passarela da Avenida Max Teixeira, os elevadores que deveriam facilitar o acesso para as pessoas com mobilidade reduzida estão completamente inutilizáveis, com equipamentos vandalizados e fora de operação. Um ambiente propício para a atuação de criminosos, colocando em risco a vida dos cidadãos. Nós pedimos à prefeitura, né, que o nosso prefeito tenha mais um pouco de atenção, certo? É porque essas passarelas, o deficiente precisa, né, subir. Entendeu? E várias passarelas dos terminais, assim, desses ônibus agora, entendeu? Não funciona ali. Tudo abandonado aí, ó. O local foi abandonado pelo poder público 8 meses após ser inaugurado. E em 2021, deixou de passar por manutenção. O vereador Lissandro Breval encaminhou diversos requerimentos à prefeitura, solicitando reparos urgentes e medidas de segurança para as passarelas. Bem, a população tem feito várias denúncias no que tange a segurança da passarela, no que tange a manutenção, no que tange a limpeza. É o quadro que a gente encontra hoje em todas as passarelas da cidade de Manaus, desses instrumentos aí de mobilidade, é a questão da manutenção, né? Muito lixo, peças caindo, tem casos que a cobertura da passarela está caindo, então numa chuva acaba acontecendo ali acidente. A população vem falando aí, vem entrando em contato com o nosso gabinete e a gente tem feito visitas, cobrando aqui na tribuna. Esses elevadores estão desativados há muito tempo. Existe uma grade, inclusive, em algumas portas. Outros estão abertos, servindo de abrigo para bandidos e usuários de droga, inclusive de banheiros. O cheiro é horrível, a população sofre muito e quem precisa usar o instrumento de acessibilidade para ter acesso ao transporte público fica no meio da rua. A segurança, ela está precária, né? A gente que utiliza a passarela todos os dias, a gente sente essa insegurança, que a gente tem a necessidade de estar aqui todos os dias porque precisa do transporte público, mas vem com essa insegurança de medo de ser assaltado, de ser violentado, porque além de ter o assalto, também tem pessoas que cometem esse tipo de agressão contra as pessoas aqui. Às vezes a gente sai 5h30 da escola, não passa uma viatura aqui. Aí muitas das vezes a gente tem que vir aqui, aí tem gente até que fuma aqui em cima, sabe? A gente se sente muito seguro, nós estudantes. E a gente só queria assim que tivesse mais um pouco de policiamento nas plataformas, nas estações. A falta de manutenção das passarelas reflete um problema maior de gestão e prioridades no município, onde questões essenciais como a segurança e a acessibilidade dos pedestres parecem ser negligenciadas.